Próxima terça, 7:30 da noite. Senhor prefeito, o que está fazendo? Vou revitalizar a nossa Place de Vosges. Na verdade, vão cortar nossos melhores filtros naturais, as árvores, e vão trocar elas por filtros artificiais. Parem o projeto Oxigênio! Parem o projeto Oxigênio! Senhor prefeito, o que tem a dizer? Um homem poderoso é incapacitado e seus planos se desmancham no ar. Eu não sei. Isso exige, então, ações drásticas. Saudações, meus caros cidadãos! Sanguessuga, faça meus clones! Eu vou estar em todo canto! Em todo canto! Peguem o que é noir, meus caros cidadãos! Capturar um só não resolve o problema! Tem milhões deles! Então qual é a solução milagrosa, My Lady? Eu consigo! Assista esse episódio duas vezes seguidas.